Vocês vão ver várias delas aqui, né? Então elas saem assim, e aí, por exemplo, no caso dos índios, os indígenas, né, de determinadas partes da Amazônia, principalmente, eles utilizam as luvas lotadas dessas formigas. E aí elas mordem a mão e tal, e aí a pessoa passa mal, bota tudo pra fora, enfim, sente náusea, passa horas e horas dormindo para que a pessoa depois acorde com a fome. Porque ela exatamente botou tudo para fora, fez todo aquele processo de purificação, retirada de toxinas, transpira horrores também. É literalmente, é isso que o pessoal faz, detox. Tem também um outro ritual, que é o ritual do sapo. Era um antigo, né? O tamanho da parede. É. Ei, não é justo não. É pra gente ter ido direto, porque depois chega aqui e dá vontade de ficar. Né? É muito gelado, é água. Deixar todo mundo passar, né? A outra trilha que sobe lá pra cima, essa daqui tem. A outra trilha que sobe lá pra cima sobe por aqui assim, ó. Tem uma outra trilhazinha que sobe. Já é outra trilha. Já é a trilha que vai pra casa do português. Opa! Ai, segura. Pode vir. Desce mais, Paula, vem. Água mesmo, tem bom não. Água mesmo. Hã? Ó. Justo.
importante descer por aqui também. Vou descer por aqui. O que foi, Ariane? Tá vendo a carinha d'água ali em cima? Pode passar por cima da casa e descer pela escada, se quiser também. A gente vai estar aqui esperando vocês, tomando uma Ragner.